Ao desmontar o para-choque do carro, 6 quilos de cocaína foram encontrados. Dentro do veículo estavam ainda os objetos pessoais do casal. Nós recebemos a informação do Serviço de Inteligência da Polícia Federal que hoje, na parte da manhã, estaria chegando uma grande quantidade de entorpecentes aqui na cidade de Pitangui. Nós fizemos um contato com a Polícia Militar, que deu apoio aí a essa operação, e passamos a abordar. A Polícia Militar passou a abordar carros que vinham de outros estados, vinham de outros municípios, e conseguiu verificar esse carro com placa de Campinas, e foi feita a abordagem. O nosso pessoal, junto com a Polícia Militar, fez a abordagem no veículo e encontrou essa grande quantidade aí de entorpecente. O casal foi abordado no trevo de Brumado, entre Conceição do Pará e Pitangui. Eles foram detidos por uma ação conjunta da Polícia Militar e Federal e agora estão presos aqui na delegacia. O homem de 46 anos que dirigiu o carro já tem passagens por tráfico de drogas. Segundo a polícia, a passageira de 19 anos afirmou não ter envolvimento com o tráfico. O motorista do veículo já tinha passagem já por entorpecente, então ele já teve envolvimento com o tráfico de drogas. O caso ficou a cargo da Polícia Federal, pois a droga encontrada pode ter sido trazida através de uma exportação.